Olá, olá, seja muito bem-vindo ao Quinto Dia Útil, podcast oficial da Carreira Miller. Eu sou o Emerson Costa e na companhia da Fernanda Futada. Tamo junto. E da Fernanda Gomes, estreia. Seja bem-vinda, Fê. Obrigada, prazer estar aqui. Vai ser uma honra poder tocar esse programa com vocês. Dobradinha de Fernanda. Agora é só no sobrenome, Gomes. Isso aí. Ou Futada, ou Gomes, né? A gente vai conduzir essa conversa então, vamos lá, hein? Ó, recadinho rápido. Você que nos ouve, alguns recados aí, vamos lá. Se você tiver em plataformas de streaming de áudio, Spotify, Deezer, enfim, clica no follow, no seguir, aí provavelmente tem um botão pra você nos seguir. Toda semana tem um episódio novo e aí você vai saber já de antemão. Geralmente ele tá na segunda-feira à noite já, então você já pode começar a consumir na segunda noite, antes mesmo da divulgação oficial na terça-feira, tá? Então segue a gente, que é bem legal, pra gente ter uma ideia também do número de pessoas que tá curtindo aí o canal. E se você estiver no YouTube, esse episódio também vai pro YouTube. É, se inscreve no nosso canal já. Ao final do episódio, se você curtir, dá um like lá, porque a gente também consegue medir se o conteúdo tá sendo aderente, como é que tá sendo tudo isso que a gente tem preparado, se o público tá curtindo e tudo mais, tá? Recado dado, então vamos lá pro tema. Um tema que é fundamental de ser falado. E que, às vezes, ele não tem o espaço devido. E é muito triste. Pessoas com deficiência no mercado de trabalho. Isso ainda não é uma realidade equilibrada. É muito triste, né? É bater meta de uma cota específica. Não, acho que não é só assim que pode ser tratado. Você que tá me ouvindo agora, se for de RH principalmente, como é que você lida com isso na tua empresa? Será que as coisas vão desse jeito porque lidar com o assunto é complicado? A gente não tem recurso para isso? Por que o tema não ganha notoriedade? O que precisa ser dito? O convidado de hoje é um lutador nessa causa de conscientização. Ele é advogado com experiência internacional. Destaque para a posição de consultor jurídico na Associação Dar a Mão, uma organização sem fins lucrativos que ajuda famílias de pessoas com deficiência. Além disso, é palestrante sobre conscientização e respeito às pessoas com deficiência e às diversidades, dando recurso para que o assédio moral e o bullying sejam combatidos. Seja bem-vindo, Renê Fugante. Olá, Fernanda. Olá, Emerson. Como vão? Olá, bem-vindo. Tudo bem, Renê? Muito obrigado, primeiramente, você estar aqui com a gente, ter aceitado esse convite. Pra gente é uma honra poder falar, poder dar voz pra algo tão incrível que você faz. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço estar aqui, poder ajudar e divulgar um pouco mais essas informações tão importantes pra todo mundo. Com certeza. Isso aí. Renê, vamos lá. Nesse programa é o seguinte, antes da gente chegando, a gente quer saber quem é que tá aí do lado de lá. Renê, quem é você quando desliga o computador, para de trabalhar, coloca o celular ali no mudo? O que que você gosta de fazer? O Renê, pessoa física? O Renê depois das 5? Ultimamente, meu Renê depois das 5 é versão pai. Então... É cuidar da Rebeca, ficar com a família. Uhum. A Rebeca, minha filha, que foi quem me colocou de cabeça nesse mundo, né? Das pessoas com deficiência. E é claro, a gente vai com a família. Tô aqui morando em Orlando, vamos pra praia. Nada a gente mal. Aproveita as belezas naturais que existem por aqui. 30 minutinhos da Disney também? 30 minutinhos da Disney. Aqui a gente mora. Orlando é 30 minutos pra qualquer lugar. Uhum. Tudo muito bom. A não ser que você vá cruzar a cidade, aí é uma hora. Como todo lugar é movimentado, né? É difícil, né? Tem que ter paciência com o trânsito. Você é um advogado, né? Você tá estudando nesse período nos Estados Unidos. Como é que tá sendo aí? Você tá usando pra trabalho? Como que é? Então, no momento eu tô trabalhando num escritório de advocacia de imigração. Uhum. Eu faço algumas coisas ali como assistente, que eu ainda estou aguardando o resultado da BAR. A BAR seria o equivalente ao exame da ordem no Brasil. Entendi. Pra advogar aqui. Poxa. E além disso, eu estou fazendo meu mestrado em administração. Entendi. Cara, você sabe que é curioso, quando eu estive aí, advogado aí faz propaganda, né, cara? Eles têm muita publicidade, outdoor em todo lugar, eles estão em propagandas comerciais, é bem diferente da maneira como é regulado aqui no Brasil, né? Sim, aqui eles liberaram
as propagandas para os profissionais liberais em geral, uhum. tá? Não só para advogado, para médico, quiroprata, dentista, tudo, já fazem um bom tempo, uhum. porque eles viram que, na verdade, as pessoas forçaram o governo a falar assim, peraí, vocês estão influenciando demais no nosso trabalho. Uhum. Então, a gente quer mais liberdade, então eles regulamentaram, liberaram a propaganda e virou essa selva de outdoor de propaganda que tem agora. É bem maluco isso, cara. Poxa, que legal, que bom, que bom. Então, Rebeca mudou você de várias formas, né? A gente vira pai, né, quando os meninos vêm, começa a aprender a ser pai, eles serem filhos. Ela te colocou na associação. Aliás, nós conversamos com a Rebeca, inclusive, né? Fofíssima. Num papo contigo. Esse lance do home office tem sido maravilhoso, porque Sim. a gente conhece as crianças, os animais da casa, e tudo vai sendo uma integração bem maneira, né? E a Rebeca veio bater um papo com a gente, tímida, mas já com inglês ali, né? Já dando uma surra na gente, já mandava umas palavrinhas. Né? Eu tava aqui, The Books on the Table, e a Rebeca tava filosofando, assim, sei lá. Pai, da onde vem isso, né? Ela te colocou nesse caminho, né, Renê? Conta um pouquinho, então, pra gente, já pra... Então, tudo começou quando a gente descobriu, durante a gravidez, que a Rebeca não iria ter a mão esquerda. Uhum. Então, com isso, a Fernanda Gomes, ela pode também falar, vem todo aquele antro de emoções que... De dúvidas. Você tá extremamente feliz, mas fica também preocupado. É uma mistura, assim, que é difícil de explicar, uhum. né? Com isso, minha esposa, Tiziana, foi atrás, ela conheceu a Giane, que é a fundadora da associação. Uhum. E começamos aquela comunicação, e ela foi ajudando a Tiziana devagarzinho. Uhum. E com isso a gente foi conhecendo mais pessoas. Apesar de eu já conhecer pessoas que eram amputadas de mão, estarem em cadeira de rodas, parentes meus. Uhum. Sempre foi algo muito natural para mim, porque eu cresci e eles já eram assim. Uhum. Né? Então, assim, sempre vi eles fazendo tudo, trabalhando. Então, pra mim, eu nunca enxerguei eles como pessoas com deficiência. Eu enxergava como o primo, o tio, o parente. Sim. Né? Mas daí, com a Rebeca, a gente começou a prestar um pouco mais de atenção nas coisas. Como que as pessoas tratavam. E depois que ela nasceu, a gente... Além dos nossos sentimentos que a gente tá aprendendo... A gente ainda tem que lidar com os olhares das outras pessoas, com os comentários. Uhum. Hoje a gente já entende quando a pessoa é curiosa, quer saber, quer entender, uhum. Mas numa relação mais de respeito. Uhum. E quando a pessoa tá querendo ser já maldosa ou tá... Caramba. Ela tá vendo assim, ah, é alguém diferente, então eu não quero ficar muito perto... Que, infelizmente, isso tem em qualquer lugar do mundo. Não é restrito a uma região, a um país, né? Ô, Renê, você acha que isso rola mais... Rola isso entre crianças ou a criança não tem? Porque eu vejo meu molequinho assim... Muitas das coisas que a gente aprende ao longo da vida, né? E que você observa, o racismo... tanta coisa, cara, que vão te colocando na cabeça e depois você vai lutando contra aquilo pra quebrar, porque isso aqui não tá correto, né? E você vê isso mais em adultos ou crianças, você percebe isso? Fer, também, se quiser comentar depois. Olha, eu vou falar um pouquinho do porquê a gente também começou essas palestras com a associação. Uhum. Nós começamos as palestras porque a gente via que crianças eram curiosas. Uhum. E adultos são mais maldosos. Sim. Mas chega uma determinada idade, que isso vai variar muito de criança para criança, de família para família, mas em torno dos 4 aos 6 anos, 7 anos, que a criança já não está mais perguntando ou falando por curiosidade, ela já está indo na Sim. maldade, porque ela já foi ensinada Sim. a agir de determinada forma quando alguém é diferente. Uhum. Então esse é o objetivo também das palestras que a gente faz, é conscientizar as crianças... Para elas verem que existem pessoas diferentes no mundo. Uhum. Que não é só aquele grupinho da escola ou a família. Que
a hora que tá no mundo, vai ver gente diferente. Sim. Pra caramba. E quanto mais ela vai crescer, mais as pessoas vão ser diferentes, mas elas simplesmente são diferentes. Uhum. Né? Não tem nada de errado, não tem uma limitação absurda. Sim. É claro que tem uma limitação, sim. Né? A gente vê que como a Rebeca não tem a mão esquerda, então muitas coisas que a gente faz com duas mãos, ela teve que desenvolver uma forma dela de uhum. conseguir, por exemplo, segurar um copo e um prato, usar garfo e faca. Uhum. Né? Agora eu tô ensinando ela a nadar, então ela tá ainda... A gente não presta atenção, mas o fato de ter duas mãos, isso ajuda muito a nadar. Uhum. Né? Se bem que o Léo é um exímio nadador, hein? A gente já teve a oportunidade de brincar com ele, você tá brincando. É, eu falo que numa situação assim, numa piscina, ele que precisa me salvar, ficar esperto comigo, porque ele nada muito bem mesmo. Bom, assim, com o Leonardo, ele já tem 8 anos, né? Eu também descobri durante a gestação. E eu percebo assim que criança é muito curiosa. Então, toda vez que eu levava ele em um parquinho... ou em alguma festa que ele encontrava crianças que ainda não tinha tido uma primeira convivência com ele, uhum. ou a criança ficava olhando, e criança não sabe ser discreta, né? Uhum. Ou ela chegava, perguntava, ou queria pegar. Mas depois dessa primeira... desse primeiro contato, depois passa a ser algo natural. Então, eu acredito mesmo que essa questão de informação é muito importante, porque as pessoas são curiosas porque elas não conhecem. A partir do momento que elas passam a conhecer, aquilo já passa a ficar natural e não chamar mais tanto atenção. Uhum. Mas adulto já é um pouco diferente. Às vezes a gente encontra adulto, eu diria até assim, não sei se é maldade ou se é falta de noção. Então, às vezes, né, alguns comentários ou algum... Ai, coitado, ele é assim, né? Então, o tal do capacitismo, que eu acredito que o Renê depois vai uhum. falar um pouco disso também, né? Que, às vezes, eu acho até um pouco falta de noção ou falta de saber como lidar com uhum. a situação. Uhum. Você sabe, Renê e Fê... Fale, Renê, antes, depois eu vou comentar. Não, eu só ia complementar uma coisa que a Fernanda acabou de falar. Fica claro quando as crianças estão juntas num parquinho e elas veem crianças como a Rebeca e o Léo fazendo exatamente o que eles fazem ou até fazendo com mais facilidade, né? Essa semana a Rebeca foi no parquinho, encontramos com um menino, mesma idade, ela escalando a parede, subindo... escada, uhum. se pendurando nas coisas, e o menino, ele já não tinha a mesma desenvoltura ainda. Uhum. Então, assim, isso mostra que a limitação, às vezes, está muito na cabeça das pessoas. Uhum. É verdade. Né? E na liberdade até, né, que a família, os pais dão, né? Se você deixa ele tentar se arriscar, ele vai desenvolvendo, né? Se você tenta, quanto mais você tenta proteger... eu acho que isso é um limitador do desenvolvimento de qualquer criança, né? Aí você toca num ponto que vocês falam, porque talvez o capacitismo às vezes pode começar em casa, né? Uhum. Dentro do... Me corrija, Renê, depois eu acho que... Mas às vezes você já tem o pai que olha e fala assim... Ele não tem esse incentivo, né? De falar assim, cara, eu vou te preparar para o... Pai, em qualquer situação... Se a criança, ela está com alguma deficiência, etc., não interessa, porque o pai tem que preparar toda a criança para o mundo, seja em valores, em comportamento, então... E aí a gente vê uma série de déficits, independente da criança que está do lado de lá, né? Uhum. Essa é a importância de dar essa consciência, porque o mundo devora todo mundo, né? Algumas pessoas com mais crueldade que outras, é complicado. Mas esse preparo que vocês fazem é preparar para o mundo, e o mercado de trabalho é um deles, depois que eles vão enfrentar, né? Para que eles não se enxerguem, né, como inferiores ou incapacitados. Sim. E vindo isso dentro de casa, né? Não porque os pais querem que a criança se veja assim, mas porque ele é proteger, né? É. Isso tem um reflexo lá na frente que depois... Acho que é muito mais difícil a gente quebrar, né? É. Por enquanto, assim, a minha experiência com o Leonardo é de escola e de esporte. Ele gosta muito de esporte. E ele
quando ele entra em alguma disputa, em alguma coisa, não sei quem ele puxou, mas é... A mãe. Quem será? Ele entra pra ganhar, assim, nem para o ímpar ele fica feliz em perder. Então, ele é muito competitivo. E aí, tem uma situação que ele queria jogar futebol e não tinha vaga pra escolinha lá, pra ele entrar jogar na linha. E aí, o técnico, sem conhecer ele, só por telefone, o técnico falou assim pra mim: Fernanda, se ele topar vir de goleiro, é o que dá pra ele começar, mas ele tem que entender que ele vai jogar no gol. Depois, né, ele, não adianta ele ficar pedindo pra jogar na linha que não vai... que por enquanto eu não tenho vaga. Daí eu conversei com ele, e aí, Léo... Topa aí no gol, quer esperar mais um pouco? Não, mãe, eu topo. Sabe? Tava aceitando qualquer oferta para poder entrar no, na escolinha lá do futebol. E aí, dentro de casa, eu tive uma resistência de falar: ah, você tá brincando, né? Que você vai levar ele para jogar no gol. Uhum. Não porque ele ia desempenhar bem ou não tão bem como outras crianças. Mas, ah, putz, vai machucar ele. Como que ele vai fazer? Uhum. Uma criança vai pisar na mão dele. Medo de expor, né? Uma proteção, assim, uhum, excessiva. Eu falei, não, ele vai. Ele vai. Uhum. E se ele não gostar, ele vai decidir não ir mais. Uhum. E, cara, ele foi, assim, às vezes ele joga, assim, ele gosta de jogar no gol. E ele joga, às vezes, com meninos maiores, mais velhos que ele. E os meninos ficam, puxa, né? No, acho que no primeiro, aquele preconceito, né? Uhum. Fala, ah, esse aí não vai pegar, né? E ele se joga, ele pega, ele vai. E aí ele impressiona, né? Impressiona os outros meninos. Então, assim, se a gente não tivesse deixado, não tivesse dado a oportunidade, ele não teria desenvolvido, né, essa uhum parte, né? E eu acredito que no trabalho vai ser dessa forma também, né? Ele vai poder escolher a profissão que ele quiser e ele vai encontrar um meio para se desenvolver nisso. Uhum. Renê, quer comentar? Nesse ponto, assim, eu também, minha experiência com a Rebeca, ela só tem 3 anos e meio, então nem para a escola ela tá indo porque tudo isso que tá acontecendo agora. Uhum. Assim, eu vejo que quanto mais liberdade a gente dá, é claro que a gente, como pai, vai cuidar naquela questão de quando realmente é perigoso, né? Sim. Daí a gente coloca um pouquinho de limitação. Mas de resto, eu acho que tem que deixar se desenvolver mesmo e ela se descobrir e saber quais são as limitações dela. Uhum. Ou descobrir a forma que ela quer fazer, que fica mais fácil, e isso vai se traduzir para a vida. Uhum. A questão que a Fernanda falou do esporte, aqui ninguém fala muito, porque é meio que, vamos colocar assim, é meio que normal já, pessoas com deficiência estarem jogando nas ligas maiores. Uhum. No futebol, no beisebol. O beisebol, por incrível que pareça, no começo do século passado, existiam jogadores que não tinham um braço e uma perna e jogavam beisebol. Uhum. Que só com uma mão jogavam beisebol. Tem jogadores de futebol americano, lutadores, jogadores de futebol do futebol que a gente conhece no Brasil. E assim, aqui a gente vê que nos Estados Unidos eles têm a seguinte mentalidade: se você consegue fazer, faça. Uhum. Não importa como que você faz. Sim. E a gente vê que, por exemplo, no Brasil, essa é uma grande diferença que a gente vê no Brasil. Os adultos têm esse preconceito de, ai, coitado, não, porque ele tem a deficiência, ele não é capaz. E na verdade, muito pelo contrário, é quando você dá as oportunidades que você vai ver a capacidade dessas pessoas. Verdade. Isso é importantíssimo. Se você que está ouvindo aí, assistindo, se interessar também por essa questão de como essa relação de esportes e como a gente acaba limitando também as pessoas com deficiência, e até por preconceito ou por receio, aquela questão de querer proteger, assistam. Agora a Netflix também vai pagar mais um boletinho nosso aí da propaganda que eu vou fazer, chama Pódio para Todos. É um documentário sensacional, muito bem produzido, conta a história de 9 atletas paralímpicos, a história deles é sensacional. Uhum. Assim, é um must, tem que assistir. Legal. Você sabe que o Renê, a gente faz essas dicas porque complementam muito, né? Cada pessoa tem uma maneira de experimentar o mundo, né? E não que uma é melhor que a outra, mas são só maneiras diferentes. E a gente sabe aguçar um ou outro sentido
e dar mais intensidade ali por conta das, de todas as circunstâncias. Mas ainda assim é experimentar o mundo, é a maneira como você faz isso, né? Então eu não tenho dúvida mesmo. Você sabe que a minha criação, por exemplo, da linha judaico-cristã me faz muito pensar, porque, cara... Se na analogia que Jesus faz em que a igreja é um corpo, se você pensa nisso aí, e cada um é uma parte dela, então cada um tem uma função. Todos temos uma função, nunca saberemos fazer todas as coisas, entende? Então, de certa forma, nós vamos ter deficiências e vantagens em vários aspectos, qualquer um. E aí, eu acho que tem um pouco, fazendo a conexão com o mercado de trabalho. Porque quando a gente olha para o mercado de trabalho, é, se você entra numa organização, ela também é um corpo. Você não tem um sujeito que faz tudo. É, entende? Então, se esse mindset vem para cá, pô, como é que eu me organizo? Cara, tem gente que sabe... agora, me conte... Depois, conte casos, Renê. Mas a questão de pintura, por exemplo, de análise de casos, eu já vi cegos fazendo isso com o próprio tato, e os caras conseguem pegar imperfeição em tinta, que você fala assim, o cara não consegue vendo fazer isso. Né? E tantas outras, você deu exemplos pra, naquela conversa que nós fizemos algumas semanas, é, de um posto de trabalho de uma montadora americana também, é, pela própria maneira como aquele posto de trabalho era feito, então as pessoas não se adaptavam, mas por quê? Porque tem uma pessoa que pode ser específica para, né? Então eu acho que se a gente entender que experimentar o mundo nos dá, e a gente na condição de homem, não podemos todas as coisas... É, isso é fato, né? Eu, às vezes eu penso muito sobre o quê? Eu quero que você pode fazer o que você quiser. É interessante falar sobre isso do ponto de vista de falar assim, meu, eu vou me dedicar e... Mas isso... É... O humano, ele tem limitações. Se eu quiser bater no Djokovic no tênis, eu vou dizer aqui. Se você falar assim, mas você é covarde, eu nunca vou conseguir. Não, eu não vou conseguir, bicho. Eu vou deslocar a bolinha com ele, mas eu nunca vou conseguir fazer isso. Não tem mais o que eu faço. E eu não me entristeço por isso. Porque o meu chamado tá em outro lugar e é lá que eu vou botar minha energia, sabe? Com tudo que falta ainda, com tudo que eu sou fraco, né? Antes do René comentar, fiz uma pesquisa esses dias e encontrei campanhas, por exemplo, a Ernst & Young, a Microsoft, eles têm campanhas para contratar pessoas com autismo. E porque elas são pessoas extremamente conectadas com a tecnologia, eles têm facilidade em se aprofundar nesse tema, têm a atenção muito voltada para isso. Uhum. E eles também têm atenção a detalhes. Então, são perfis que interessam muito essas empresas. Eles têm feito campanhas para contratar pessoas com autismo. Não só pela inclusão, mas também porque, cara, é a habilidade que importa, né, René? René, dá um panorama pra gente agora sobre isso. É a habilidade que importa nessa conexão. E fala um pouquinho também da tua função hoje na associação, esse trabalho que você faz ali. Dá um panorama geral agora. Tá. Começar pela associação, o que eu faço ali é a parte de consultoria jurídica. Então, tudo que nós vamos fazer pela associação, ou dúvidas que os associados têm muitas vezes com relação a benefícios, ou o que eles podem buscar para auxiliar as suas famílias, a gente está ali auxiliando elas da melhor forma possível, né? E isso nos coloca sempre em contato com a legislação, que eu já sou advogado há mais de 10 anos. E aí o que a gente... Vamos começar a pegar já e traduzir para essa parte do trabalho. A Dani Amaral, que é membro da associação, ela é uma das nossas porta-vozes, ela não tem os dois braços e ela é uma profissional extremamente capaz. Ela é contadora e palestrante. Mas ela fala na história dela que ela só conseguiu realmente deslanchar na carreira dela a partir do momento que alguém deu uma oportunidade. Principalmente você vê em quanto menor a cidade, você vê que as pessoas têm aquela visão antiga de quem era... Quem possui uma deficiência não tem que trabalhar, ou tem que só ficar em casa, ou tem que ter alguém para cuidar. E todas as pessoas que eu conheci que não têm os braços, ou não têm os braços e as pernas, ano passado eu conheci o Nick Vujicic. Pô, ia falar dele, cara. O australiano, né, meu? O australiano, ele atualmente mora na Califórnia, ele estava aqui fazendo dando uma palavra na igreja que
que eu frequento. Ele é um evangelista, é verdade. E ele fez questão de conhecer a Rebeca, quando soube que a Rebeca estava ali. Nós conversamos com ele, ele falou assim, quando eu era criança, todo mundo falava que eu ia só ficar na cama e me dar tudo e fazer tudo até o dia que eu morresse. E ele falou assim, não é isso que eu quero. Uhum. E ele aprendeu tudo. É claro que pela deficiência, pelas características dele, ele precisa de auxílio para fazer algumas coisas. Uhum. Mas tem muitas coisas que ele faz que pessoas dizem que ele não poderia fazer. Sim. E é claro, como você disse, ele não tem os braços e as pernas, então ele não tem essa locomoção, mas ele tem o intelecto, ele tem a capacidade intelectual. Sim. Impressionante, então, aliás. Cara, ele foi para esse lado. Exatamente. E ele desenvolveu, ele é uma pessoa extremamente inteligente, uhum, altamente conectada, uhum, muito espiritual. Sim. E ele viu o chamado dele nessa área e foi. Pois é, cara. E é isso que às vezes eu vejo que as empresas não se atentam tanto. Porque a pessoa que tem uma deficiência, não é deficiência dela. A deficiência é a interação que existe com o ambiente. Uhum. Porque a pessoa com deficiência, ela não tem um problema. Ela não tem uma doença. Uhum. Ela só tem uma característica diferente. Sim. Uhum. Né? E ela, claro, vai aprender com essas características, vai desenvolver as técnicas dela, assim como pessoas são destras, são canhotas, uhum, né, ou ambidestras, raramente, e vão crescer na profissão que elas escolherem. Sabe, Renê, eu dando um passo antes da empresa, mas eu olho, por exemplo, para você, para Fê, são pessoas que têm estruturas, que têm condição de conversar, de esclarecer muito bem, né? Então, os meninos de vocês, eles já crescem com uma capacidade crítica muito legal, sabe? Envolvidos em ambientes que dão privilégio para pensarem sobre a vida, aspectos, né? Quando você fala do Nick Vujicic, ele fala muito sobre isso. Ele fala assim, cara, a vida sem propósito é tudo que não pode faltar. Entendeu? Você sobrevive sob qualquer circunstância. E a gente diz isso do Viktor Frankl, né? O homem suporta tudo menos a falta de sentido. E ele também diz isso. Você pode ter todos os membros, você pode estar ali, cara, mas se você não tem propósito, meu, tu tá morto, cara, sabe? A associação, ela tá muito focada nisso, em dar esse apoio, Renê. Porque nem todo mundo tem uma família legal como vocês proporcionam pros meninos, né? Tem um pouco disso, porque isso vem antes do mercado de trabalho, né? Porque depois, se isso não ficou resolvido, é difícil o cara também... ele conseguir para a empresa entregar algo produtivo, ser produtivo e ter qualidade, independente do local em que ele esteja. Ou tô enganado, cara? Quem faz muito esse trabalho hoje na associação é a minha esposa, a Tiziana. Uhum. Então, como ela passou por isso, ela ajuda muito as mães que estão entrando na associação para compreender um pouco mais a situação, ver, uhum, que... é sim algo diferente, mas é algo maravilhoso. Uhum. Esse bebezinho que tá chegando no mundo, ou às vezes são mães com filhos mais velhos, né, que cada um tem o seu tempo para, vamos colocar assim, para tratar e digerir toda a situação e ver o caminho que é melhor para seguir. Uhum. Eu tive que dar um suporte muito grande para Tiziana. Ela é uma pessoa muito emocional. Mas ela, ao mesmo tempo, foi vendo a beleza da Rebeca e a Rebeca se desenvolvendo, crescendo. E como você disse, tem que ter um apoio. Então, uhum, a associação tenta passar esse apoio na medida que uma pessoa que não está ali presente no dia a dia vai passar. Entendi. Colocamos em contato com outras famílias para ver que a possibilidade vai ter uma vida boa. Uhum. Uma das coisas que a gente pensava assim, será que ela vai namorar? Será que ela vai casar? Uhum. Será, uhum, que ela vai conseguir andar de bicicleta? Ou que ela vai poder colocar uma jaqueta com zíper tranquilamente? Uhum. Porque assim, são coisas que a gente não costuma pensar. Uhum. Porque a gente tem duas mãos, a gente vê todo mundo com duas mãos. Eu tô falando da mão porque é a minha maior experiência, mas... pode ser... se você tem uma pessoa com cadeira de rodas, você tem que pensar... tem a questão de ir ao banheiro, tem uma questão de se vestir, de entrar na cama... Uhum.
ou às vezes até de passar por uma porta, tem construções que a porta não é larga o suficiente para passar uma cadeira de roda. Uhum. Não tem uma rampa para você subir. Ou às vezes a rampa parece mais uma pista de skate, porque a pessoa não consegue nem... Ou na calçada tem de um lado, na faixa de pedestre tem de um lado, não tem do outro, né? Rampa. Ou tá uma valeta entre a calçada e a rampa. É, são coisas que a gente tem que prestar mais atenção, né? Eu acho que nesse início são todas as expectativas que a gente coloca, né? O adulto coloca, né? Não espera as coisas acontecerem. Quando as coisas vão acontecendo, elas vão se resolvendo. Eu vejo dessa forma, né? Tudo se encaixa, tudo vai dando um jeito, né? Mas às vezes a gente pensa... Nossa, como ele vai andar de bicicleta? Como ele vai... quando ele casar, como que vai ser? Como que... Aliança, né? Não tem a mão pra colocar... Eu não sei nem se ele vai querer casar. Né? Então deixa a vida se encarregar disso, né? E uma coisa também que a gente fez, a gente entrava muito em contato com outras pessoas que a gente encontrava no Facebook, no Instagram... A gente mandava mensagens para... Nós mandamos mensagens para a Rebecca Marine, que é uma modelo, uhum. que ela também não tem a mão esquerda. Nós conhecemos a Ashley May Sherman, que ela trabalhava no Universo, mergulhadora, andava fazer equitação artística, cuidava de animais no SeaWorld. Desculpa, ela cuidou de animais também no Universal. Então, assim... E depois a gente... lendo um pouco mais a vida sobre o Nick, antes mesmo de conhecê-lo, a Bethany Hamilton, que é aquela surfista que perdeu o braço no ataque de tubarão. Uhum. E a gente vendo que essas pessoas, mesmo quem teve uma amputação traumática, é claro, você precisa de um suporte familiar, de uma rede de suporte. Mas existe futuro, existe vida. Com certeza. E é aquilo que a gente... tá querendo ensinar para Rebeca e para as pessoas em volta. Uhum. Que existem possibilidades inúmeras. Uhum. E é uma questão de... Deixa ela solta ela um pouquinho no mundo. Uhum. Vamos ver o que ela pode e a gente só vai... Cortou bem no finalzinho que você falou, René. A gente só vai... Oi? Você falou, a gente só vai, deu a cortadinha. A gente só vai empurrando ela. Isso aí. Uhum. Sim. A gente só vai colocando ela, empurrando ela no caminho certo, só direcionando, como todo pai quer que vá pro melhor caminho, né? Uhum. Não, isso é fundamental, assim. É muito interessante ouvir vocês falarem assim, né? Conectando sobre o aspecto empresa, René. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse foco, um pouco do que você experimenta aí, que você vê das organizações e o que você já viu no Brasil, mirando na competência, mirando na habilidade para solucionar problemas. Se a gente pega a dinâmica hoje, as empresas de TI falam muito disso. Você fala o Bill Gates fala muito disso, né? Ele falou assim, cara, estamos para resolver problemas complexos. Então, eu preciso de pessoas com habilidades para em determinadas coisas. Ah, eu preciso de um software, né? Tem o documentário que ele faz mesmo. Então, cada um dos projetos que ele se envolve, ele precisa de gente para isso. Se esse fosse o foco, se esse fosse o mindset das empresas, você acha que a integração seria muito maior? Você acha que esse problema hoje que a gente fala assim, por que no equilíbrio ainda não existe? Por que empresas miram em bater a cota e botar alguém, às vezes, pagar um salário e o cara nem tá lá? Ou colocar ele numa atividade que não faz muito sentido, não tem propósito. É porque não entendeu ainda que a empresa serve para solucionar problemas complexos e eu preciso de gente para isso, independente da cor que ela seja, independente da situação em que ela esteja? Olha, vamos puxar pro básico da empresa. Qual que é o objetivo da empresa? A empresa tá ali para ou para resolver problemas, ou para trazer lucro. Isso aí. Ou para trazer uma solução, um produto, alguma coisa assim. Uhum. Então, todo mundo fala que quando você vai trazer um funcionário, você quer trazer um ativo para a empresa. Uhum. Alguém que traga algo a mais, que uhum. traga conhecimento ou capacidades para dentro da empresa, para, claro, para a empresa conseguir ser melhor do que a concorrente ou se destacar no mercado. Uhum. Mas quando a gente vai ver os cargos para pessoa com deficiência,
essa não é a mentalidade. A mentalidade é o quê? Eu quero bater cota para não ter multa do Ministério do Trabalho. Uhum. É um peso. Uhum. É um peso, é um prejuízo. Infelizmente, essa é a mentalidade. A mentalidade para contratação com a pessoa com deficiência tinha que ser a mesma para a pessoa sem deficiência. Você tem que focar na capacidade da pessoa. Uhum. Uma pessoa que, vamos colocar assim, sem deficiência, que não tem capacidade, também não serve para a empresa. Uhum. Então você nem, a pessoa se candidata, ela nem passa no processo seletivo. Verdade. Porque não tem as capacidades. Só que às vezes a pessoa com deficiência, pelo simples fato dela ter uma deficiência, ou dela pedir uma acomodação diferenciada para fazer o processo seletivo, ela já é descartada. Uhum. Por que não contratar mais do que 2, 3, 4, 5% que são as obrigações da lei? Uhum. As pessoas, isso vem, vamos colocar assim, isso começa na gerência. É a chefia da empresa que passa essa mentalidade, que nós sabemos que dentro de uma empresa, quem a cultura da empresa acaba mandando como que é feita a contratação. Uhum. E se essa cultura não mudar de cima para baixo, não tem como, é verdade. Quem são os chefes, passando por todos os gerentes de RH, de produção, de marketing, de qualquer área da empresa, uhum, você não vai contratar uma pessoa com deficiência pelo fato dela ser capaz para realizar o trabalho. Sim. Você sabe que eu enfim, quando a gente conversou e topou esse episódio, gravar esse episódio de podcast juntos, eu fui atrás de consumir muito conteúdo pra mergulhar mesmo nisso, assim, porque são coisas que eu me surpreendi, assim, com a quantidade de insights que existem e coisas simples, assim, que podem mudar essa mentalidade. Você sabe que até a questão das descrições de cargo, né? Que às vezes a gente põe ali dos verbos, né? Dirigir, levantar, sabe? Digitar e tal. E já ali você já tá limitando uma situação, entendeu? Será que precisa mesmo dirigir? Será que... Quais são as condições para isso? Porque assim, a gente põe o verbo ali e a gente relaciona com o nosso com o contexto. Já dirigir. Uma pessoa com deficiência não pode. Por que não? Será que precisa mesmo? Será que precisa digitar da maneira como você digita? Ou a gente pode transformar esse ambiente mais acessível? Você sabe que o René falou dessa situação, né? Das empresas, às vezes, verem como um peso, uma limitação, ou a liderança não ser a favor, ou ser uma contratação somente para cumprir cotas. Eu tenho, assim, alguns conhecimentos de que a pessoa com deficiência, ela também percebe isso. E eu acho que é por isso que, às vezes, não tem tantos candidatos para essas vagas. Porque eles não querem, eles não são atraídos pelo anúncio. Eu vejo muito assim, aqui tem um banco de talentos para PCD, se inscreva. Mas não fala exatamente qual é a vaga. É para qualquer vaga, parece, né? Uhum. Você se inscreve lá e depois a empresa te chama. Como se fosse um favor. Um favor, exatamente. Uhum. Eu conheço uma pessoa, PCD, e ela fala assim, eu não vou me candidatar como PCD a uma empresa porque eu quero entrar pelos meus méritos, pelas minhas capacidades. E olha como esse pensamento não deveria ser correto, né? Porque não é porque ela vai se candidatar para uma vaga PCD que ela não tenha que colocar as suas habilidades e as suas competências ali. Uhum. Ela deveria, sim, se preparar, né? Estar lá para concorrer ainda com outras pessoas, né? Se preparar da melhor forma. Então, eu vejo que existe aí uma oportunidade dos RHs trabalharem melhor, né? Tanto na divulgação da vaga, como na captação, né? Na busca, né? Buscar nos lugares corretos, onde tem a visibilidade para PCD, né? Não adianta colocar em um lugar que eles não vão ter acesso ou não vão ter a leitura dessa vaga. Uhum. Eu concordo com a Fernanda que ela disse, e eu acrescento ainda o seguinte: as empresas, elas têm que tomar o cuidado de, como a Fernanda disse, não limitar as duas Fernandes falaram, não limitar a descrição da vaga. Uhum. E é isso que eu estava falando. Por que fazer uma vaga específica para pessoa com deficiência? Uhum. Uhum. Tá, pessoas com deficiência, elas são
capazes de fazer. Ah, mas como a Futada falou, ah, precisa dirigir. Ok, mas se ela tem um carro adaptado, ela pode dirigir? Uhum. Qual o problema? Uhum. Sim. Adaptado, e nós sabemos que muitas vezes a adaptação, por exemplo, para alguém que só tem uma mão, é um carro automático com aquele, com aquela bolinha no volante. Essa é a adaptação necessária. Sim. Uhum. Tem pessoas como que dirigem com os pés. Uhum. Então elas precisam de um pouco. Pessoas com, que são cadeirantes, elas simplesmente são transferidas todos os comandos para o volante. Volante. Uhum. E a partir desse momento, elas têm toda a liberdade de dirigir. Uhum. E o que eu vejo nas descrições de trabalho que... que aqui eu estou olhando muito, é que aqui eles especificam assim, qual os requisitos físicos da vaga? Olha, tem que ficar sentado 95% do tempo. Você vai trabalhar sentado no computador, então, se você não aguenta ficar sentado, não é uma vaga para você. Uhum. Mas por que essa vaga não seria para um cadeirante? Sim. São coisas assim que eu vejo que são as maiores diferenças. Aqui foi considerado inconstitucional as cotas. Uhum. Tá? Cota para qualquer tipo aqui foi considerado inconstitucional e não existe mais. Uhum. Porque a Suprema Corte falou que a cota é uma forma de discriminação. Que seria... Porque era o que estava acontecendo no Brasil. Uhum. Cumpriu a cota, não se contrata mais. Uhum. Cumpriu a cota, não entra mais no... nas vagas normais. E eles viram que isso estava tendo uma limitação, não só no mercado de trabalho, mas como no ensino. Uhum. E depois que eles acabaram com as cotas, as contratações aumentaram. E simplesmente aqui a lei fala que você tem que ser contratado pelas suas capacidades e não pode ser discriminado pelas suas diferenças. E as diferenças são as físicas, intelectuais, raciais, de origem étnica ou de origem nacional. Uhum. Então, se liberou mais as empresas também para contratarem sem ficar essa, esse estigma de que vamos cumprir cota para não pagar multa. Vamos cumprir cota para não ter problema com a justiça. Uhum. E eu vejo que assim, aqui eles estão um pouquinho mais na frente. Deixa eu te perguntar. Tá, não vou falar que é perfeito, nada disso. Tem muita discriminação, seja racial, seja por deficiências, aqui sim. É. Mas aqui pelo fato de ter muito combatente de guerra que vem com deficiências, com sim. Que vem advindos da guerra, aqui as pessoas têm mais contato com pessoas com deficiência. Uhum. Uhum. Você sabe, Renê, nesse ponto, tem uma maneira, os estatísticos usam muito uma linha de pensar que chama What you see is all there is. Quer dizer, nossa. O que você vê é tudo que há. Então você tira uma conclusão de mundo sobre isso. Então quando você não tem uma exposição a ver pessoas com deficiência ou qualquer outra coisa, cara, qualquer outra coisa, você tem uma imaginação de mundo. Cara, vamos lá. Somos extremamente privilegiados, certo? Tem um mapa, tem um site que você coloca lá a tua renda e ele te mostra no percentual qual é o teu percentual de riqueza com relação a tudo que o mundo tem. Meu, a gente vive muito bem. Porque quando você coloca R$2.500, R$3.000, você fala, eu sou pobre. Cara, isso é uma riqueza, meu. E pouquíssima gente no mundo tem isso. Então, a gente às vezes começa a fazer uma leitura olhando pra esse lado... de que não há nada mais, né? A exposição, ela é fundamental. Eu tenho um amigo, até quero citar o nome dele aqui, ele nem sabe que eu tô falando dele agora, mas depois eu vou indicar, o Flávio Chato. O Chato, ele virou o sobrenome dele depois ali de... É o estilão do cara. Flavião, pô, um grande abraço pra você. Mas o Flávio me chamou um dia, Renê, pra fazer uma apresentação pra ele. Ele trabalha numa multinacional americana, não vou falar o nome aqui, mas qual era o intuito da apresentação? Ele falou, Emerson, as pessoas precisam saber lidar com a gente. E aí eu falei assim, pô, cara, esse cara me deu uma lição. Flávio, escuta essa, você sabe, eu já te falei isso, mas... ele é um cara muito direto, não tá nem aí, te fala mesmo o que ele pensa, né? Uhum. E a primeira vez que eu encontrei o Flávio, eu tava na igreja fazendo uma palestra sobre um negócio e tal. Ele sentou lá e, pô, ficou super curioso. Depois ele veio trocar uma ideia comigo, assim.
Aí tinha uma rampa, cara. Uma rampinha pra sair do local em que a gente tava. Quando ele foi pra aquela rampa, eu automaticamente, Renê, peguei na cadeira dele pra empurrá-lo. Ele falou assim, tira a mão daí. Porque naquela hora eu falei assim, caramba, fiz alguma coisa errada. Porque, tipo, o tira a mão daí, cara, ele me ensinou, tipo assim, por que que você segurou aí? Se eu precisar de ajuda, eu te chamo. É a extensão do corpo, sabe? E aí a gente tirava onda com ele, às vezes escorava na cadeira, tipo, ele empurrava, tipo, você é maluco, cara? Isso aqui é a extensão do meu corpo. Você... Renê, o que eu quero dizer é o seguinte, entende que a convivência com o Flávio nos fez entender uma galera que representa muita gente, e a gente às vezes não sabe esse lidar, por nunca ter sido exposto, ficava essa dificuldade. Eu trabalhei com uma moça no meu emprego anterior, que ela também, ela tinha uma amputação genética, eu posso dizer assim, né? Já nasceu assim. E eu pedi, um dia ela foi pegar um documento pra mim, em um monte de coisas. E foi muito legal, porque ela me ensinou muita coisa também. Quando ela pegou um monte de papel, cara, a minha primeira reação... E aí eu não tinha tomado a porrada do Flávio ainda, eu poderia ter aprendido já, né? Eu disse assim, deixa eu te ajudar. E eu fui pra cima, assim, ela puxou, ela me deu um enfático não, mas com uma doçura ao mesmo tempo, com um carregado de conhecimento, que eu parei no não, e quando eu vi ela manipular o negócio, eu falei assim, cara, que idiota, né? Eu pedi desculpa pra ela. Falei, cara, me desculpa. Sabe, me desculpa num... Tipo, ela sorriu, me entregou um negócio que eu queria. Entende? Isso, esses contatos, óbvio, mexem comigo. Como é que você... Eu acho que você trabalha nessa linha, né, Renê? De falar assim, meu, como é que a gente... Porque não é o lidar no sentido de ter algo especial. Não, é... Esses dois que eu disse pra você, a piedade, talvez o olhar de piedade seja o que eles mais colocam e digam assim, não, não quero isso, cara. Eu não quero isso, eu quero outras coisas, né? Outros já puxam mais pra esse lado. Renê, como é que você fala sobre isso? Você ajuda as pessoas a entenderem essas pessoas, a maneira como lidar? Porque eu acho que por aí pode ter um caminho, não? Olha, a gente se refere muito a respeito. Uhum. Né? Em 2017, eu junto com o pessoal da OAB Londrina, a gente fez um ciclo de palestras focado nas pessoas com deficiência. E nessa ocasião foi para Londrina o Dr. Ricardo Tadeu da Fonseca, que ele é desembargador do TRT-9, uhum, que é o TRT do Paraná. E ele foi o primeiro juiz cego do Brasil. Então, você imagina. Direito você lê. Uhum. Processos trabalhistas são extremamente longos. Uhum. Ele é uma pessoa extremamente qualificada, ele foi procurador do Ministério do Trabalho. E ele me ensinou uma coisa muito importante. Eu que acabei levando ele para o hotel, depois nós saímos para jantar, fomos à palestra e tal. E ele falou assim, ó, só deixa eu tocar no seu braço e me fala quando tem uma escada. Que eu consigo tudo. Uhum. Quando ele começou a falar isso, e a gente ainda estava no início das palestras na associação, as palestras já existiam, mas nós estávamos iniciando nelas, uhum, a gente viu, eu vi que eles têm um jeito de fazer, eles têm um jeito de andar, um jeito de se movimentar dentro do ambiente. E como você disse do seu amigo na cadeira de roda, é uma extensão do corpo, né? E isso ficou muito mais claro para mim aqui. Aqui, a legislação aqui bem diferente, mas uma das coisas que mais que é o mais famoso aqui são os torts, que são os casos de indenizações. Uhum. E aqui, a teoria deles, já desde o século XVI, é que qualquer coisa que seja a extensão do seu corpo, a pessoa está diretamente tocando em você. Uhum. Então, se você dá um tapa, por exemplo, no boné, ou puxa uma camisa, ou empurra alguém que está numa cadeira de rodas, ou toca na muleta ou na prótese de alguém, isso é considerado um ataque direto à pessoa. Uhum. E eles têm essa questão muito enraizada aqui. Tanto que aqui, você vê nos filmes americanos, não invada meu espaço pessoal. Isso aí. Respect my space. Eles têm aquela redoma de espaço e não me toque.
justamente advém dessa cultura já. Uhum. E eu vejo que basicamente isso se traduz a uma palavra, respeito. Respeito. É respeitar a capacidade da pessoa. Uhum. É respeitar que, assim como a gente não fica indo a outra pessoa para ajudar diretamente uma pessoa que a gente diz como normal, por que que a gente vai fazer isso com alguém que está numa cadeira de rodas ou possui uma deficiência? Uhum. Sim. Fato, isso ainda é... mais se a pessoa já tem 20, 30, 40, 50 anos de idade. Tomou muita porrada. Que já, né? Que já desenvolveu uma... toda uma forma de viver. Uhum. Então, é, eu vejo isso até como uma forma de... eles, eu acho que eles veem como uma forma de agressão. Uhum. E a Rebeca, eu vejo que de vez em quando a gente vai tentar, meio que instintivamente, como um pai, tentar ajudar alguma coisa. Ela olha pra gente, berra e fala, não, eu vou fazer. Isso é coisa de mulher, viu, Renê? Eu tenho que te falar que isso é coisa de mulher. Mulher gosta muito de ser independente. Porque o, não, o Leonardo, vi... ele adora uma ajuda. Cara, ele é muito preguiçoso. Mas assim, eu tô falando que... é, tô traduzindo isso tanto pra homem quanto pra mulher, porque eu sou mergulhador, contei pra vocês. E eu fui buscar equipamento de mergulho na, quando eu fui mergulhar, e uma pessoa, e um dos funcionários, ele tem... é uma prótese de perna. Uhum. É, e ele andando com a prótese, tudo, pegou dois cilindros super pesados, eu acho que eles pesam em torno de 25 a 30 quilos cada um, e simplesmente levantou e carregou. Aí e ele falou assim, você carrega sua filha, eu carrego o cilindro. E assim, eu percebi que ele ele queria fazer, ele queria ajudar, ele que porque aquilo pra ele era normal já. Uhum. Ele tava acostumado a trabalhar numa operadora, indo pro barco e depois vendo ele mergulhar com a prótese. Sim, sim. É? É, eu acho, esse, então, sim. Você falou o respeitar é o ponto. Ontem eu fui levar meu pai ao médico e eu parei num lugar tão ruinzinho assim pra ele descer, que eu precisava que ele descesse, eu ia acompanhá-lo, eu precisava estacionar o carro, né? Aí o carro ficou bem inclinado, sabe? O carro fica meio inclinado assim. Aí meu pai tá com seus 74 anos, ele já não tá mais veloz das pernas. Aí ele erguia a porta do carro, aquela porta descia, não ficava. E ele ficou naquela dificuldade, daí eu já puxei o freio aqui, fui dar... um cara atravessou a rua, nem vi, meu. E veio ajudar, assim. Tipo, cara, meu pai, teoricamente... então vamos falar na teoria, não tem nada de errado, só tem idade. Mas o cara viu a dificuldade dele. Então, mas eu acho que tá muito no nosso respeito. Eu agradeci muito, cara. Poxa, muito obrigado, porque você atravessou a rua vendo a dificuldade do meu pai aqui. Foi tão gentil, pô. Pô. É, mas é essa leitura. Porque pra qualquer pessoa, eu acho que tem um momento de se oferecer. Tipo, ele também não chegou. Ele já chegou e puxou a porta. Tipo, eu não toco no senhor, teoricamente, né? Mas aí ali você já vê. Se a pessoa já estende a mão pra você, você já puxa a mão daqui. Vamos lá, né? Então, é muito de observar. Tem que ter um pouco de empatia. Eu não sei se o empatia cabe bem, mas é empatia, respeito. É uma leitura um pouco mais ampla, né, Renê? Te faz ficar um pouquinho mais aprimorado, assim, né? De falar, o que eu faço? Limito o espaço, fico na minha, sou indiferente. Aquela indiferença que não é o desrespeito, mas... cara, estamos agora lidando com coisas que são individuais. E eu tenho que respeitar a dificuldade ali como respeito a minha, né? Exige um pouquinho, né? Sim, eu acho que esse é o ponto, né? É a questão básica do respeito. Você... quando você oferece ajuda para qualquer pessoa, você pergunta, você gostaria de ajuda? Uhum. É quando a gente vê uma pessoa com deficiência, uma pessoa idosa, tem muita gente que já vai assim, instintivamente já pega na pessoa, já vai ajudando sem perguntar. Sem perguntar, é isso aí. Isso eu acho que para qualquer pessoa, não é só para pessoa com deficiência, para qualquer pessoa, eu acho que não é caminho, a melhor forma. Uhum. Eu concordo contigo. Eu acho que você tem que respeitar a pessoa como pessoa em si primeiro, oferecer ajuda. Você gostaria de ajuda? Você, não, eu consigo. Ué, sem problema. Uhum. Sim. Ou você tá ali à disposição. Se a pessoa pedir ajuda, você ajuda. Sim. Uhum. Eu acho que essa é uma das primeiras coisas que a gente tem que começar. E aquele negócio, não é por dó, não é por... como a Fernanda falou antes, é o capacitismo. Uhum. O capacitismo é algo... é, na verdade, um estado mental das pessoas que não têm deficiência. É o querer achar que a pessoa com deficiência não tem capacidade. Uhum. Ou a que consegue é um herói porque consegue fazer.
Sim. Olha, eu conheço um rapaz aqui dos Estados Unidos, ele nasceu sem as duas mãos e os dois pés. Ele é um artista fenomenal. E eu não consigo pintar do jeito que ele consegue, tendo as duas mãos. Uhum. Então assim, quem que não é capaz de fazer a pintura? Ele ou eu? Né? Perfeito. Então assim, são habilidades, cada pessoa tem a sua habilidade, cada pessoa tem, como você disse antes, tem o seu direcionamento, o seu local que vai virar estrela. Sim. Uhum. Né? Sim. E é claro que cada um tem que achar esse caminho sozinho. Você sabe que os gregos acertaram nisso, os fia da mãe, né? Quando eles falavam assim, você tem que, na associação que eles fazem ali, você tem que se encontrar com o cosmos, né? E aí, qual é esse lance? Cada um, com o que é, vai se encontrar naquilo que... Esse cara pintando se encontrou com o cosmos. Aí ele falou, cara, é isso que eu tenho que fazer, meu. E por isso eu sou feliz. Sou feliz não porque meu dia é fácil, não porque eu tenho... Eu sou feliz porque eu sei o que o mundo esperava de mim. E eu tô fazendo o que o mundo espera de mim, né? Sob qualquer aspecto, né? Então, encorajar as pessoas... Aí a gente volta lá pro propósito, né, Renê? Você viu a gente falando de novo? O que é que se espera de mim? O que é que esse mundo espera? Cara, esse mundo espera de você isso. Então você vai entregar, seja lá da forma que for. E quando você tem esse encontro, ele é magnífico. Ele é muito bom, né? Você queria falar? Fico pensando... Eu fico invertendo também as posições, assim, né? Pesquisei bastante, fiquei muito feliz de perceber que as pessoas estão se engajando mais em socialmente. E dentro das empresas, isso também tem sido muito forte. Acho que as empresas, elas são motores sociais. Elas promovem muito, muitas mudanças sociais. Um laboratório muito grande é dentro da empresa, né? Então, uhum. Eu vejo empresas cada vez mais buscando ali reparação histórica. Então, tem casos lá, Magazine Luiza ou Nubank agora com essa polêmica toda. Mas ainda assim... E eu vejo as pessoas, os colaboradores, as pessoas que não têm a deficiência, mas que se colocam no lugar da pessoa e dizem assim, eu não quero trabalhar nessa empresa porque eles não têm responsabilidade de engajar pessoas com deficiência, de incluí-las no nosso contexto. Então tem as hashtags, né, Black Lives Matter, Me Too, questões de mudanças climáticas e até com a questão da deficiência, né, as pessoas elas estão se colocando, sendo mais empáticas nesse sentido, né? E eu vejo isso um movimento muito bonito, muito esperançoso, nascendo dentro das empresas. E não só, não, pessoas não esperando apenas que a organização se posicione sobre isso, mas elas dizendo, eu não trabalho em tal lugar, ou eu não compro tal produto, ou eu não interajo com tal marca porque eles não respeitam o meio ambiente, porque eles não respeitam a pessoa com deficiência, ou idoso. Eu vejo isso com muita esperança. Você também, Renê, você acha que isso está caminhando? No análise histórica, você acha que as coisas têm mudado ou ainda muda para quem grita mais alto, né? Os Estados Unidos está passando por uma questão racial muito forte, que é um negócio é muito grande. Eles estão gritando alto. Aí você pega os jogadores com muita influência, os caras pegando... Eu não vou nem entrar nesse assunto, né? O Nubank, eu não sei se você soube, mas semana passada a CEO do Nubank deu uma entrevista e... Enfim, foi uma grande polêmica, né? Por que o Nubank não tem líderes pretos? E aí começa a discussão, e aí a jornalista tendenciou para uma questão e a CEO caiu, respondendo. Aconteceu, né? Então, como é que você vê isso, cara? Olha, eu vejo isso com... Eu coloco assim, cautela. Porque é o seguinte, é bom, sim, e isso tem que acontecer. Nós temos que aceitar as pessoas como elas são. Uhum. E as empresas têm que entender que o mundo é diferente, que nós temos que fazer algo sustentável, que temos que dar oportunidade para todas as pessoas, seja por se ela tem deficiência, se ela seja de uma raça diferente, de uma origem diferente, mas sempre com respeito e, convenhamos, você sempre quer a pessoa mais capaz dentro da tua empresa. Uhum. Tá? O que eu vejo com cautela é que, às vezes, o movimento Black Lives Matter, aqui, você pode ver que ele perdeu um pouco do... Sim, é verdade. Uhum. Como todo movimento, você tem os extremos onda, ali, né? Que destroem. Da explosão, da onda. Porque, assim como, claro, tinha pessoas ali que batalham e lutam por algo melhor,
E eles já vêm desde 2012, eu acho, batalhando por várias coisas, principalmente com relação à violência das pessoas negras que eles vêm sofrendo. Tem pessoas assim, como na parte na área de pessoas com deficiência, que elas usam isso como uma agenda para tentar ganhar em cima ou para tentar destruir determinada figura pública ou determinada empresa. E são os extremistas. É algo que a gente sempre tem em mente. E assim, colocar um pouquinho que você falou das diferenças raciais aqui, eles estão com uma briga muito grande fazendo alguns... tem um time de futebol americano que vai trocar de nome porque as pessoas não querem que eles sejam mais chamados de Redskins, porque falam que é racista. Tem uma panqueca americana pronta aqui, e um xarope aqui que é muito famoso, muito antigo, Endemima. Eu tenho isso lá em casa, né? Gostoso pra colocar no waffle lá, né? A imagem era uma senhora negra. É mesmo. Porque foi ela que criou. Então o pessoal queria quer que tire. Então eles vão tirar a foto da Aunt Jemima da embalagem. Por quê? Porque é uma senhora negra. E eu vejo que em determinados pontos você tem que, na verdade, expor essas pessoas. E falar assim, ó, essa é a nossa história. É claro, nós vamos pegar as partes boas da história. Mas a gente não pode esquecer da parte ruim, porque a gente não pode voltar ao que era ruim também. Né? Por isso que eu vejo e sempre falo de Hitler, da Segunda Guerra Mundial. Todo mundo fala dos judeus, porque os judeus foram os mais afetados, sim. De longe, foi o povo mais afetado pelo nazismo. Quando você pensa em número, mas em percentual, pessoas com síndrome de Down e tantas outras, né, cara? Mas depois você vê que os nazistas, eles pegavam pessoas com deficiência para fazer experimentos. Eles executavam os negros. Se era gêmeo, eles pegavam os gêmeos para fazer experimento genético, porque eles diziam que a genética era similar, então dava para analisar melhor. Então, isso são coisas que vêm acontecendo e que a gente não pode esquecer. Sim. E por que a gente não pode esquecer? Porque a gente não pode repetir esses erros. A gente não pode segregar as pessoas e separar elas porque são por cor ou por deficiência. Então a gente... E essa é a minha cautela dos movimentos. Por uma simples frase, uma pergunta maliciosa que a pessoa não entendeu e respondeu de uma forma diferente, ela é extremamente atacada e querem derrubar uma empresa porque foi uma coisa colocada fora de contexto. Sim. Sim. Então, até que ponto que a gente tem que aceitar isso também? É verdade. Eu vejo isso para as pessoas com deficiência. Eu vejo tantas empresas criando campanhas de roupa e a Nike agora colocando propagandas com atletas com deficiência. A Tommy Hilfiger com nova linha de roupa para quem tem amputação, que é mais fácil de colocar com a roupa com a prótese, ou linhas de roupa para quem tá em cadeira de roda, que fica mais fácil colocar. Isso são coisas extremamente boas, mas não é só isso. A gente tem que realmente abraçar todo mundo e colocar todo mundo no mesmo barco e falar, tamo aqui junto, vamos pra frente junto. Cara, eu concordo, Renê, você tocou num ponto, cara. Tem muito marketing. Sim. Tem muita coisa aqui, inclusive pra dar poder, pra dar branding pra essas marcas. Então, óbvio que a gente discute esse aspecto, né? Essa questão do marketing, inclusive, as pessoas com deficiência, elas são consumidores que representam um mercado do tamanho dos Estados Unidos, Brasil, Paquistão e Indonésia juntos. Caramba. Então, é um mercado muito grande. Claro que existe muito marketing em cima disso. É claro que existe, né? Mas eu ainda gosto também de ter esperança e sentir que as pessoas estão tendo mais acesso e possibilidade de falar e se expressar. Não, eu não tenho dúvida. Sim. A gente tá aqui fazendo isso justamente pra tocar num ponto. Que a gente olha, Renê... Fer,
Vamos lá, fergou. Né? Já fomos em empresas em que falam assim, ah, eu prefiro pagar multa. Não tem? Não tem empresa que diz isso? A gente conhece, pô. Absurdo. Você fala assim, quase que você devia ouvir aquilo e falar assim, não, não pode ser assim, filho. Não pode. Não pode, sabe? Porque primeiro, não é sobre o aspecto da multa, nem sobre bater a cota, mas é como você desenvolve. Então você não engaja nem as pessoas que estão aí. Sim. Entendeu? Na situação em que elas estejam, sabe? Isso é muito... É a forma de pensar. É a forma de pensar. A gente tá falando na sequência dessa palavra grega lá que Paulo fala em Romanos 12, metanoia, mudar a forma de pensar. O que o René faz... Importantíssimo. E o que nós... Por que que ele tá aqui? É porque ele trabalha na forma de pensar. E se a gente não faz isso, meu, não adianta. Não adianta eu pegar o case do vizinho, não. O que importa é você levar o olhar pra algo em que ele tem que ser notado, sabe? Nós não somos bicho, René. A diferença do homem, e aí e o Rousseau vem trabalhar isso, o Kant vem dizer, qual é a diferença? Cara, nós temos como decidir sobre o nosso, nossa situação, as decisões que nós podemos tomar com relação a esse cosmos, de novo brincando. O bicho, se ele tem algum problema, ele abandona. Nós não somos bichos, somos seres humanos, a gente ama, a gente cuida, a gente se entrega, a gente faz tudo isso. Peraí. Tem hora que eu escolho ser bicho, né? Tem hora que eu olho e falo, ah, não dá pra... Então, por isso que tem que ser dito, René. Eu acho que é por isso que você tá aqui hoje. Sim. Falando dessas coisas, porque é fundamental. E nós temos contatos com muitas empresas. Muitas empresas estão nos ouvindo agora. E que elas comecem a refletir sobre esse ponto de vista que você nos traz, sabe? Ele é fundamental. E isso você transforma o mundo, cara. Não tenha dúvida, né? Entendendo às vezes o propósito e as coisas como acontecem e por que, que você tem a voz hoje sobre esse aspecto e como a Rebeca transformou a tua vida, cara. Olha os pontos, né? Olha quanta gente você não transforma também com o trabalho que você faz, cara. Sim, como você disse, é a forma de pensar. Final do ano passado nós demos a palestra na igreja que nós frequentamos e uma coisa que ficou muito clara... Tinha um menino negro, inclusive essa igreja que eu vou, a maioria das pessoas são negras. É uma batista? Ela é cristã, mas sem denominação. Geralmente tem tradição, né? Eles têm nos Estados Unidos, mas, principalmente. Os Estados Unidos aqui, ele tem uma tradição de... As igrejas mais que a gente chama de avivadas são as igrejas dos negros. Ambiente... muito bom. Lá nós somos a minoria. E nós somos tratados como se fosse de família. Lá nós somos abraçados, eles beijam, coisa que não é normal do americano. E nessa palestra que eu estava dando, e esse menino falava, olha, aquela moça tem a cara estranha. Olha, é nojento. E a gente vê assim, ele já tem os seus 7, 8 anos. Usando palavras assim, que era para machucar mesmo. Ele queria chamar a atenção. Então eu tive que partir pro que ele entendia, porque ele não estava compreendendo a questão da deficiência. Então eu tive que puxar pro lado racial. Ele falou assim, ah, você gostaria de alguém que te chamar de nojento porque você é negro? Ele olhou bravo para mim e falou assim, por quê? Você tem algum problema com o negro? Eu falei, não. Eu não tenho, eu só quero que você relacione um pouco para a pessoa que tem uma deficiência, para a pessoa que é diferente, ser chamado de nojento, de monstro, que foram, isso são coisas que nós ouvimos aqui, de crianças, que é estranho, que é esquisito. São coisas que machucam muito, não só a pessoa com deficiência, mas a família. E eu tive que levar isso para o lado racial, ele olhou para mim e falou assim, mas eu sinto isso. Eu falo assim, não tem como mudar o que você sente. Mas se coloca um pouco, se você tivesse essa deficiência e alguém falasse isso pra você, ou se alguém falasse isso pra você por causa da sua cor, como você se sentiria? Ele falou assim, tá certo, eu não gostaria. Eu falei, então, às vezes a gente pode até pensar, mas se coloca na outra pessoa. Veja se você gostaria de ouvir isso. E depois e pensa antes de falar alguma coisa. Ele ficou quieto e tal. E o pai dele, por coincidência, é um dos pastores. Uau. Ele veio falar comigo e falou assim, eu vi que você deu uma lição de moral no meu filho.
Eu falei, ah, é o seu filho? Ele falou, é. Eu falei, então, eu tive que levar pro que ele conhecia. Ele te agradeceu? Pra ver se ele entendia um pouquinho mais. Ele falou assim, olha, agradeço muito que você fez, que você falou isso pra ele, porque eu não teria como falar isso pra ele. Eu sou o pai dele, ele não vai me ver com a mesma autoridade. Você foi muito sábio, cara. Você pegou um ponto ali que, puxa, mano, você botou ele pra refletir de uma forma, poxa, meu. E assim, é, aqui, estando aqui, aqui eu sou um imigrante. Aqui eu vou entrar em algum lugar, eles veem minha carteira de motorista. Minha carteira de motorista é temporária, porque eu não tenho green card ainda. Eu vou fazer uma aplicação para qualquer coisa, eles fazem um background check e eles veem que eu não sou americano. Então, eu sinto isso também. Olha, porque você não é americano, você vai ter que pagar mais caro pelo teu plano de saúde, ou você não pode desenvolver determinado cargo de trabalho, ou você tem limitações para viagem. São outros tipos de coisa que a gente sofre, mas que a gente vê que também é uma forma de discriminação. Sim, sim. Né? É, em diversas maneiras a gente experimenta o momento em que a gente é excluído do pertencer, né? O George Berkeley, ele falava isso, ser é ser percebido. E esse é o grande, é quando você exclui e você bota e você adjetiva da coisa mais feia que você pode imaginar, você tira toda a possibilidade do ser percebido, sabe? De uma característica assim que tá, é inato do ser humano, né? Muito triste, cara. Mas ao mesmo tempo falar disso é muito importante. Porque o menino falou um negócio pra você que eu achei incrível. Ele falou, mas eu sinto isso. Cara, ele foi tão sincero nisso, ele foi tão real que eu falei assim, uau, cara. Ele falou assim, cara, eu luto com a minha cara. Aí é uma parada que é reflexiva, de novo, eu... Várias linhas vão dizer assim, algumas vão dizer, siga teu corpo e faça o que ele deseja e potencialize o máximo da felicidade que você pode ter. Outras vão dizer assim, olha bem pro que ele te pede e nem sempre você pode dar vazão a tudo que ele quer, porque isso vai causar sofrimento no entorno. Talvez dá felicidade pra você. Né? Se a gente pensa no que vai o Maquiavel vai pensar e outros assim, vai dar muito legal, prazer ali de momento, mas vai entristecer muita gente à tua volta, né? Ele chegou e você deu uma lição pra ele, sem falar de filosofia, sem nada, e você disse assim, começa a lidar com as tuas sensações, meu cara, e começa a aprender que talvez elas não são as melhores. E isso serve pra mim agora, cara, você falando isso, eu falo, eu, cara, nós somos criados, eu vejo desde moleque, você cria, aí alguém diz assim que preto é uma pessoa que tem menos valor, e começa a dizer aquilo com palavras e imagens. Eu tenho um amigo, Rafael, e o apelido dele é Pelezinho, gente boa, esse faz tempo que eu não vejo, se eu pudesse um dia reencontrá-lo, ele faz um tempinho já, né? Mas eu lembro uma vez uma atitude racista com ele, a gente jogava bola juntos. Isso vem somando na tua na mente, Renan, e eu olho pra essa situação hoje e falo assim, e por que em determinados momentos, por alguns estereótipos, eu também não sou, e eu tenho que lutar e falar assim, para, cara, isso tá errado, bicho, me ensinaram errado, tenho nojo disso, do que me falaram e o que me ensinaram. E aí você começa a trabalhar a mente, falando, não, eu vou transformar essa parada aqui, sabe, é dolorido, mas não interessa, pensei da forma errada. Sobre qualquer aspecto, seja racial, seja um aspecto físico. Então é uma transformação contínua. Por isso que a gente tem que ser exposto, questionar e começar a lutar com o que tem na nossa mente, né? Sim, e já que a gente está trazendo à tona também tantas discussões importantes sobre esse meio, eu queria trazer também dados salariais. A gente foi atrás de saber se pessoas com deficiência ganham menos mesmo, O porquê, aí eu vou jogar aqui, mas pra gente discutir um pouquinho. Mas o dado é, em 2018, é o último dado do RAIS. O RAIS é o Relatório Anual de Informações Sociais do Ministério da Economia. Então tá lá na internet, vocês podem acessar o site do Ministério e lá tem todos os dados. A última atualização é de 2018. E lá tem que a remuneração média no Brasil é R$3.060. Remuneração média. E das pessoas com deficiência, aí visual, física, auditiva e múltipla, varia de R$2.600 a R$2.900, média, né? Então tem alguém ali com R$2.900 e tem alguém ali com R$1.000, né? Média. Ou muito mais pra cima. Ou muito mais pra cima. E as pessoas com deficiência intelectual ganham muito menos, R$1.400 é a média deles. E aí eu fui atrás também das pessoas pretas, então a média é de 2.130, também bem abaixo. E de mulheres, que também tem, entrando na questão agora
da diferença salarial, que também ganha um pouquinho abaixo da média aí, R$2.800. Bom, por que será, né? Será que a gente não tá focando nas competências mesmo? Será que a gente tá olhando para as pessoas pelo rótulo delas? Tem muitos critérios numa base como essa, né, Renê? A gente olhar para uma base ampla como essa, tem critério de cargos e posições. Então, você, como é uma média, você vai ter muita gente puxando para cima ou para baixo, né, para ter esse número. Mas ela, de certa forma, ela traz um indicador, né? É, de novo, será que eu coloco... Eu não dou chance também de ser promovido. Tem outros aspectos, né, cara, que são políticos. E eu acho que o crescimento dentro da organização também é o que impulsiona o cara... ter mais responsabilidade, ganhar mais dinheiro e caminhar. Então, será que as pessoas com deficiência, elas também têm as mesmas oportunidades? Não, né? E as reflexões que a gente faz, né? Porque a gente faz uma trilha de carreira e a gente põe ali quais são os requisitos para você avançar. Será que esses requisitos, eles são universais mesmo? Uhum. Será que se eu tenho uma política de benefício, será que os benefícios que eu ofereço, eles são úteis também para uma pessoa com deficiência? Uhum. Será que benefícios flexíveis não seriam mais adequados, né? Nesse caso. Então, são reflexões que tem que sair do RH. É uma discussão que vem do RH. Por isso que a gente traz aqui num podcast como esse. Você tem número daí, Renê? O que você quer comentar sobre esse aspecto? Olha, aqui, vamos colocar assim, toda vez que você vai procurar um cargo de trabalho, as empresas não oferecem um valor fixo. Uhum. Então, elas oferecem uma faixa de salário para você. Então, vamos lá, supor... E aqui, o salário é sempre oferecido na base anual. Uhum. Então vamos colocar assim, eles vão colocar uma vaga, uma oferta de vaga, e colocar ali que a remuneração vai colocar a remuneração média aqui do americano de 45 a 65 mil dólares ano, uhum, para aquela vaga. E embaixo vai o disclaimer que eles chamam. Variando conforme a sua capacidade, a sua educação, inclusive podendo ter incrementação salarial no primeiro ano de trabalho dentro dessa faixa, conforme capacidade e demonstrada na vaga. Uhum. Então, assim, você vai ter pessoas na mesma vaga ganhando valores diferentes. Mas por quê? Para que eles entendam que se você entra recém-formado para fazer uma vaga e outra pessoa que está lá já tem um MBA, já tem um curso, já tem 10 anos de serviço, ele não vai ganhar o mesmo tanto que alguém que acabou de entrar. Eles vão dar valor a essa experiência. Uhum. Assim como às vezes tem pessoas aqui que... E eu vou ser bem sincero, aqui você não precisa ter faculdade nos Estados Unidos para ganhar bem. Aqui alguém que trabalha na construção civil consegue tirar seus 85 mil dólares por ano, se ele desenvolver o trabalho dele bem feito. Uhum. Tá, então é mais do que gente com faculdade. Sim, é verdade. E a questão de que você... aqui, vamos colocar assim, da forma bem simples. Aqui eles querem saber se você faz o seu trabalho. Não quer saber só se você tem um diploma. Uhum. Aqui você é capaz, você mostra... Você trabalha duro para isso, você é recompensado. Uhum. Você é folgado no seu trabalho, você não vai receber o mesmo tanto, inclusive pode ser demitido. E aqui você tem que lembrar, não tem as mesmas garantias que nós temos no Brasil. É verdade. Brasil, por exemplo. É bem diferente. Aqui, né? A contratação, ela é demorada, ela demora até 6 meses para finalizar. Mas para você é demitido em 2 dias. Bora. Então, dois dias a papelada já está pronta, você não tem 30 dias de aviso, não tem indenização. Se você qualificar, você recebe o seu benefício lá como se fosse um auxílio-desemprego durante 3 meses. Uhum. E que aqui é muito mal visto você ficar no auxílio-desemprego. A gente via nos países europeus essa questão também, né? Deu até porque lá você poderia requisitar o acesso a esse auxílio, e a própria questão moral também pegou muito lá, porque começou a ter abusos. Aí você fala, pô, na Europa, né? Um desenvolvimento todo, por quê, né? É, mas você coloca a sociedade da performance, Renê. Tem pontos positivos nisso, eu gosto demais de pensar sobre esse aspecto. Ela puxa muito, você estabelece a concorrência e tudo mais.
E ao mesmo tempo você tem que cuidar muito para olhar para esse aspecto e dar chance para algumas minorias, para grupos que são menores na forma como a gente vê, uhum. né, na forma como se conta, para a gente não descuidar também do ser é ser percebido, da condição de todos uhum. viverem da melhor forma. Renê, o papo tá bom, cara, mas a gente vai ter que chegar ao fim, meu, e é uma pena, né? Daria pra gente falar muito mais sobre isso. Eu queria muito agradecer a tua presença. A Fer na estreia, com as contribuições todas. Fer Gomes, muito obrigado. Renê, e eu queria deixar a última palavra pra você. Tem algo que você gostaria de ter falado que a gente não perguntou? Fala disso. Olha, uma última coisa assim que eu gostaria de falar que eu acho que é muito importante é... Vamos focar nas capacidades das pessoas, Sim. não na deficiência. Sim. Vamos abrir as portas e esquecer um pouco que essa imagem que foi formada na sociedade de que a pessoa com deficiência não é capaz. Elas são extremamente capazes, assim como qualquer outra pessoa. Uhum. E o que elas precisam não é de um capacitismo, ou um coitadismo, ou de ajuda. O que elas querem e elas precisam são que sejam dadas oportunidades para elas demonstrarem a sua capacidade, assim como qualquer outra pessoa. Sim. Perfeito, cara. O que você sabe fazer? É isso, vai pelo que a pessoa sabe e não pelo que ela carrega ali, que você consegue ver. A gente vê tão pouco. Esses olhos nos dão a sensação de que a gente vê muito, mas não vê nada. Você não consegue ver quase nada. Olha lá, a gente começou a ver quem que é o Renê, ó, nessas uma horinha e pouco de conversa, mas tem muito mais de Renê. Não dá pra colocar ele também só nessa caixinha desse episódio. Renê, excelente palavra, cara. Muito obrigado por expandir a nossa forma de pensar também. Por expandir a forma de pensar das inúmeras pessoas que estão com a gente nos ouvindo agora. Eu sou muito grato a você, viu? Desejo muito sucesso. Somos, aliás. Desejo muito sucesso aí na empreitada que você tem nos Estados Unidos. Tudo que você tá fazendo aí que é bem maneiro. Lutando de lá pra cá. A tecnologia nos dá essa oportunidade também, né, cara? Você tá algumas boas milhas de distância da gente, mas ao mesmo tempo você tá aqui agora falando em tempo real. Isso é muito maneiro, vamos aproveitar dessa tecnologia. Muito obrigado, viu, Fer? Quer dar uma última palavrinha? Quer falar algo aí? Bom, eu quero agradecer a participação, adorei a conversa e dizer também que eu tenho muita esperança aí nesse futuro de inclusão. Porque nas escolas as crianças já têm, né, convivido com as crianças com deficiência, né? Como o Leonardo aí, ele convive com tantas outras crianças que vão crescer com mais naturalidade, né? Com essa experiência, né? Com outras pessoas. Então eu tenho muita esperança nesse futuro aí. E é isso aí, gente. Vamos muito lutar. Obrigada pelo convite e pela conversa. Obrigada, Fer. A gente agradece. Obrigadão, viu? Agradeço. Valeu, Renê. Ó, e tudo você... de bom. Hã? Tudo de bom, agradeço muito e estou à disposição aí para uma próxima, se quiserem. Valeu, com certeza, e terá. Ó, você que nos ouve, se estiver no YouTube, dá um joinha se você curtiu esse tema. A gente precisa mandar essa conversa para muito longe, tá? Se inscreve no canal para ficar por dentro dos episódios. Se você tá nas plataformas de streaming de áudio aí também, siga o nosso canal para acompanhar todo o episódio. Tem episódio novo toda semana. Muito obrigado, Fer. Valeu. Valeu, hein? Até mais. Valeu, Renê. Obrigado. Tchau, Fer. Um abraço. Tchau, gente. Tchau, tchau. Valeu. Um abraço. Tchau. Tchau.